Olá pessoal, eu sou Alexandre Fagundes e com o apoio da Garagem de Instrumentos Musicais e da Gibson Brasil, eu apresento o quadro Classic Stock. Para o nosso primeiro episódio, eu trouxe a reedição de um dos modelos da Gibson, que foi um divisor de águas na história da marca. Essa é a Gibson Les Paul Standard 1958 Historic Reissue, também conhecida como Gibson Les Paul R8. Ela é uma guitarra que encanta tanto pela sonoridade quanto pelo acabamento, mais rústico e robusto. Traz algumas coisas interessantes para a atualidade, como por exemplo os acabamentos das ferragens em níquel ao invés de cromo, e diversos outros detalhes que trazem para os nossos dias de hoje toda a nostalgia das guitarras do final da década de 50. Essa guitarra, ela é fabricada pela Gibson Custom, que, como já sabemos, trabalha com um alto nível de comprometimento em replicar todos os detalhes nas suas reedições. Então, vamos conhecer um pouquinho da história e entender por que que essa reedição é tão interessante. No ano de 1958, a Gibson deixou os acabamentos pretos e dourados e criou a linha Standard, que trazia como novidade o top de maple em duas peças, a tintura de anilina vermelha nas partes laterais e traseira e os belíssimos e transparentes acabamentos sunburst. O curioso é que a única coloração disponível naquele ano para esse acabamento era o cherry sunburst, e as sutis variações de luz e de clima faziam com que cada modelo desenvolvesse uma cor em particular. Para fabricar as reedições, a Gibson Custom captou a essência desse conceito, trazendo para os dias de hoje as mesmas especificações e caráter único dos tops de maple, seguindo o que eles chamam de Vintage Original Specs, ou VOS. As características da Les Paul R8 são: corpo em uma única peça de mogno de pouco peso, top em duas peças de plain maple, que é o maple sem padrão de figuração, acabamento em nitrocelulose, braço em mogno com um formato robusto em C, escala em rosewood, raio da escala em 12, capotraste em nylon, marcação trapezoidal em madrepérola, tarraxas deluxe ou tulip tuners, hardware, ponte tunnel matic, escudo laminado em acrílico, peças com acabamento em níquel, que tem uma aparência mais fosca, diferente das guitarras atuais, que costumam ter peças metálicas cromadas. Captadores Burst Bucker 1 e 2, reprodução fiel dos captadores do ano. Controles de volume e tone com os capacitores originais da época, os famosos Bumblebee, que adicionam o feitiço tonal das guitarras do final da década de 50 e começo de 60. As guitarras de reedição da 58 vêm com certificado de garantia, certificado de inspeção assinado pelo responsável, certificado de autenticidade e, é claro, o clássico Case Gibson Custom. Então, vamos começar pelo captador do braço, com pouco ganho no pré do amplificador. Agora vamos ver como soa o captador do braço com mais ganho no pré do amplificador. Agora vamos ver o captador da ponte com pouco ganho no pré do amplificador. Música
Agora vamos ver o captador da ponte, só que com bastante ganho no pré do amplificador. Mostrar um timbre combinando os dois captadores, o captador do braço e o captador da ponte, usando a posição intermediária. E o legal é que, além desses sons saturados e de toda a dinâmica que essa guitarra tem, você também consegue captar muito dos sons de época da década de 50. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Convido você a vir aqui na Garagem Instrumentos Musicais, tomar um café e conhecer todo o nosso showroom. Um abraço e até a próxima.